Pessoal, com a rotina voltando ao normal, muita gente decidiu aproveitar mais o contato com a natureza. Na região de Rio Preto, espaços que exploram a vida rural estão voltando a ter uma maior procura. Vamos ver. Lamparina, o conjunto de xícaras da vovó. O cenário para muitos lembra a infância, já outros um refúgio, praticamente a poucos minutos de Rio Preto. É desse tipo de coisa que a gente vem em busca, né? Vem à procura assim, de ambiente mais rural, mais natural. Neste café rural em Ipiguá, o que não faltam são sabores repletos de boas lembranças. O local existe há 9 anos e recebe pelo menos 200 pessoas todos os domingos. A família da dona Júlia escolheu o café para comemorar o aniversário da neta. Ver coisas assim que a gente via na infância, né? E hoje, se a gente quer ver um doce, um bolo gostoso, tem que ir na confeitaria. Aqui a gente vê todos. Uma das proprietárias do local afirma que, além da gastronomia caipira, as pessoas que vão até a propriedade buscam um contato maior com a natureza. É um café natural, do leite tirado na hora, do suco de laranja natural, o pão caseiro. Então isso fez com que as pessoas retornassem. Acredito que esse aconchego também, né? Porque hoje a gente vê coisas mais simples, né? No pãozinho feito em casa, no café moído na hora. Então é isso que as pessoas estão buscando. Com a pandemia, todo mundo foi obrigado a ficar em casa. Por isso, experiências que tenham contato com a natureza passaram a ser ainda mais especiais. Por isso, as famílias estão procurando, né, propriedades como esta daqui em Uchoa, principalmente para que as crianças tenham essa vivência no campo. O Parque Caipira conta com 50 mil metros quadrados. A propriedade está há mais de 100 anos na família da Cláudia, que decidiu compartilhar a rotina com as pessoas. Contato com a natureza, com os animais, contato com o plantio de... vai ter experiência com o plantio de árvore, contato com os animais, com os cavalinhos, na maternidade, com os bichinhos, com o causo, vai ouvir sanfona. É todo um resgate de todas essas tradições da roça. Estou dando comida para os coelhos. E o que você achou de dar comidinha para eles? Eu adorei. Muito legal, porque também eu amo bastante a natureza, eu gosto bastante de coisas assim. Dona Roseli veio de Jaboticabal para conhecer o parque e aproveitou para relembrar os tempos de infância. A gente trouxe a netinha para curtir um pouquinho o campo, né? Mas é muito bom. No local, os visitantes ainda encontram uma mina de água, bambuzal, conhecem a história dos dinossauros na região e uma casa de barro, repleta de utensílios antigos. A gente que mora dentro da cidade, né, não tem esse hábito de conhecer toda essa natureza aqui, a oportunidade de trazer os filhos, né, que os filhos também só ficam dentro da cidade também, de ver o campo, maravilhoso, recomendadíssimo. Muito legal, fim de semana sempre muito diferente.